É justo dizermos que Bolsonaro prevaricou. Lembram daquele caso lá dos irmãos Miranda, etc, etc? Muito bem. Bolsonaro prevaricou naquele fato, é verdade. Agora, o que dizer do Lula, que também estava né, uh, na presidência da República, uh, né, enfim, foi feito todas as denúncias aí que deu no mensalão e no Petrolão depois. Enfim, e diz ele que não viu nada. E se o Lula viu e não fez nada para coibir a corrupção, que nome se dá a isso? É prevaricação ou um ato de benevolência?